devagarinho. Devagarinho. Vai virando, vira todo o corpo pra lá. Vira, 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 devagar. Devagar. Aí, devagar. Devagar. Vai indo. Vai indo, devagar. Vai, indo, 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 Ele vai puxar de lado. Acho que tu tem que vir mais pra trás. Tem que vir mais pra trás, alemão. Meu Jeep tem que ir mais pra trás, alemão. Tá forçando muito aqui. Meu Jeep tem que ir mais pra trás. Tu tá trazendo ela de lado, alemão. Tá forçando demais. Vamos mais pra trás. É só pra calçar aqui pra não descer. Bota até um pouquinho pra frente. Alemão, tá, calçar e aí vai ficar com o quê? Puxa com o quê? Agora o Miguel vai ficar frente pra cima, ó. Mas olha o barranco que tem na frente, Marlon. Vou ter que dar um jeito. Pra trás, então. Tem que ir agora puxando lá pra cima, ó. Porque ele não vem pra trás. Ah? Ele vem pra trás. Duas pontas assim, a frente baixa lá, ó. Tá, mas baixa a frente ele vem de ré. Será? Claro, tu calça ali, não. Calçou? Vai virar. Eu acho que tem que fazer o que o Marlon tá dizendo. Calçar lá e aqui, ó. E vem vindo. Calçar pra não virar. É. Tá quase por virar, né? Que ele não virou ainda, porque não é a hora. É uma calçadinha. Mais uma calçadinha. Vamos, vamos botar uma muito. Bota muito aqui. Aí, ó. Botar um lado de 15? Mas o teu cabo tá bom ainda ou não? Pra que ele tá fundando, né? Mas o meu é o Ali, Maurício. Sim, sim, eu lembro, nós compramos junto lá. Assim. A baqueira tá no fim. Ei, baqueira! Irmão! Alô, alô, alô! Peraí! Tá forçando demais lá, ó. O Maurício solta aí agora, ó. O Maurício acompanha e vem soltando. Dá, deu, agora. Puxa, Maurício. Figura. Vai, o cabo deu pra frente um pouquinho. Solta aqui, Maurício. Essa dá pra soltar agora. Solta aqui. Vamos fazer igual a gente assim. Olha só os dois agora. Dois. Vai, pode cair lá. Pega agora.